Fala galera, Slack Jeff aqui, sejam muito bem-vindos a esse canal. E o pessoal me pergunta muito o seguinte: Jefferson, como eu posso visualizar os pacotes que eu tenho instalado aqui no Slackware, né? Existe alguma forma, por exemplo, como o Debian, que a gente pode usar o próprio dpkg para visualizar esses pacotes, o apt, tá? Então, sim, aqui no Slackware a gente tem um banco de dados, né, onde fica armazenado vários arquivos de texto contendo todos os pacotes lá, tá? É um diretório com os arquivinhos de texto. Abrimos o terminal, a gente pode navegar lá em cd, né, /var log packages, tá? Esse cara aqui, este diretório, muitos acham que é um link simbólico ou vice-versa para /var /adm packages, tá? Tudo indica que /var /log /packages talvez não vai mais existir na próxima versão ou vai cair em desuso, né, na versão 15 aí, tá? Provavelmente a gente vai usar mais o /var /adm /packages. Entrei nesse diretório, se eu dar um ls aqui, eu vou ver que tem muitos arquivos, né? Deixa eu dar um wc-l, apesar que não é 100%, mas deve ter em torno disso aqui, tá? De pacotes instalados no meu sistema. Então esses caras aqui, ó, são todos os pacotes que eu tenho instalados, né, no meu sistema, incluído aí os SBOs da vida, tá? Os SBOzinhos estão aqui também presentes, né? Os originais e os SBOs, tá? Então, por exemplo, eu quero verificar se eu tenho o pacote x264. Posso dar um ls aqui, ó, x26, e dar um tab. Se ele autocompletar ali, né, quer dizer que existe. Eu posso dar assim, ó, x264 tab. E se ele autocompletar, quer dizer que está instalado no sistema. Vamos fazer um outro aqui, ls ffmpeg, ó, eu tenho instalado no meu sistema, tá? Vou visualizar esse pacote, esse arquivo rapidinho. Ó, ele tem tudo aqui, onde está instalado o diretório dos arquivos e tal, o Slack Desk. Ele mostra também, né, o nome do pacote, o tamanho comprimido, o tamanho descomprimido, tudo certinho, né? A localização aqui do pacote, onde está o Slack Desk, né? E os arquivos, né? A árvore dos arquivos aonde ele foi movido, né? Essa é a primeira forma, tá? Eu posso também dar um ls, por exemplo, ou tem várias outras formas aí, mas um ls em /var log packages, que é o mesmo diretório, e botar por aqui mesmo. Normalmente o pessoal faz assim. Posso fazer também lá em /var adm packages, tá? Ó, vamos botar aqui kdenlive. Ó, posso botar também nesse diretório. Não é um link simbólico, tá? Pelo menos aqui na versão 14.2 stable não é um link simbólico. E provavelmente, como eu falei, este diretório vai passar a ser utilizado na versão 15, aí na próxima versão do Slackware, tá? Existe mais uma forma de se fazer isso, que é instalando o meu programinha. Beleza? Ele está presente lá no Slack Builds. Eu poderia usar aqui o SBOPKG, eu vou utilizar, mas eu queria mostrar por aqui. Deixa eu pegar e sair daqui rapidão. Vou botar slackbuilds.org. E o nome é listpkg, tá? Isso é um scriptzinho shell criado pelo Jeff mesmo, pelo Jeffão aqui. E ele é bem simples, tá? É bem simples de fazer. Então, ó, os exemplos, ó. Listpkg é o nome do pacote ou o nome dos pacotes, tá? Você vai baixar aqui o Sourcer e o Download, aqui o script, né? Tem aqui vários vídeos falando sobre como fazer a instalação, né, essa compilação com esses scriptzinhos dois Slack Builds. Pode dar uma olhada. E eu vou fazer aqui pelo SBOPKG, tá? Uma ferramenta que eu estou utilizando bastante. Vamos ver aqui, listpkg, vamos ver se eu tenho já ele. Olha, aparece aqui, ó, not installed, né? Tem a informação, não requer nada, né? Só o bashzinho instalado ali, como shell padrão. Eu vou instalar aqui, já instalei rapidão, né? E já era, tá? Não precisa de root. Então, se eu dar um listpkg aqui, ó, listpkg. Ó, vamos ver aqui se tem alguma opção de help, ó. Ele está mostrando os exemplos, tá? O nome do pacote e tal, ele vai mostrar mais ou menos se está ou não instalado. Então, listpkg kdenlive. Olha lá, ó. Pacote kdenlive está instalado. Ótimo. Vamos botar um outro aqui, listpkg kdenlive ffmpeg x264. Vamos botar mais pacote aqui, né? Groovy, civil. Vamos botar aqui leftpad, nano. E AMDC, sei lá, é um nome pacote que não existe, tá? Dá um enter, olha lá, ele já imprimiu para mim, tá? Ó, o kdenlive tá instalado, ffmpeg tá, x264 tá, govcvil tá, porque até porque eu tô usando a can aqui, né?
O left pad não está, ele não foi encontrado lá. O nano está instalado e o AMDC not found também não está instalado. Então not found quer dizer que ele não encontrou e não está instalado, né? E se ele dá um installed, quer dizer que está instalado. Essas são as formas que eu mais utilizo, tá? Normalmente eu uso aqui, como eu sou um usuário mais antiguinho, eu uso aqui em barra var log packages, né? Mas aí tem o barra var barra adm packages também, como eu falei para vocês, que provavelmente vai ser utilizado em mais na versão 15, tá? Essas são as formas que eu conheço e eu mais utilizo. Se tem outros tipos de outras formas aí, por favor, deixa aí no comentário. Beleza? Muito obrigado por assistir esse vídeo. Curte esse vídeo também, não esquece de se inscrever e olha só meu CPU, ele está um pouco mais, nesse vídeo ele está mais tranquilo, né? Ele não está usando todo o recurso. Abraço galera, bom sábado aí para vocês e até logo. Fui! Ah, não se esqueça de assistir este último vídeo aqui também que está bem legal. Abração e até mais.